aí, seus lindos! No vídeo de hoje eu vou estar te mostrando como pegar 10 itens grátis aqui no Roblox. E o desafio de hoje é comentar a palavra azul de olhos fechados. E pra você que quer aparecer aqui no canal, comente a hashtag Minota. E eu te convido a se inscrever lá no meu canal de gameplay. O jogo se chama FIFA World, pessoal. É esse jogo aqui. O link vai estar no primeiro comentário fixado. Assim que você entrar, você tem que escolher essa primeira opção do lado esquerdo, tá? Essa partezinha dourada. Não escolha o outro, tá, pessoal? Tem que ser esse daqui com as menininhas. E assim que você clicar, pessoal, eu vou estar mostrando aqui, olha, como é que você pode estar pegando o item. E lembrando que nesse mesmo jogo aqui, você consegue ainda estar pegando dois itens. Eles não são limited, tá? Aqui tem alguns itens. O primeiro que é a cabeça, que eu já fiz um vídeo mostrando pra vocês. Tem a capa também. E a gente vai tá pegando esse terceiro item aqui. E já avisar pra vocês que eu notei que tem uma interrogação do lado do item que a gente vai pegar. Ou seja, deve estar vindo novos itens por aí. Então assim que sair mais um item aqui, eu vou tá fazendo vídeo pra vocês. Você só precisa entrar aqui 3 dias, né? Aqui tá mostrando, explicando o que você precisa fazer. Mas eu vou tentar explicar de um jeito um pouquinho mais fácil. Você só precisa entrar aqui no jogo durante 3 dias. Sim, é só você logar no jogo 3 dias, que aí você já vai estar ganhando item. É bem facinho mesmo, né, pessoal? Então, eu entrei hoje, aí você vai esperar 24 horas, você vai lá e entra de novo. Depois você vai esperar mais 24 horas, entra de novo e vai aparecer o Band-Aid com o emblema. E aí você já vai estar ganhando esse item grátis. O jogo se chama Math Wall Simulator, pessoal. Esse jogo aqui. Esse é o item que a gente vai estar pegando, só que lembrando, ele é um item limited, tá? Ele tem 10 mil unidades aqui, só uma pessoa pegou. Não sei se já acabou, mas eu acho que ainda não. E eu vou estar mostrando como pega. Ele basicamente é um jogo de matemática. São contas básicas. Você tem a opção de deixar no fácil, no médio, no difícil, no ultra difícil. Eu coloquei no normal mesmo, porque é o básico do jogo, mas você pode deixar no mais fácil também. E aí, pra você estar conseguindo liberar, você precisa, primeiramente, ficar 45 minutos aqui no jogo, tá? Como vocês podem ver aí, mostra certinho. E também chegar no level de 16, tá vendo? Olha, na sala 16. E como é que eu faço pra chegar na sala 16? É só jogar o jogo, tá? Você precisa estar desbloqueando aqui essas portas, tá vendo? São várias paredes e você tem que desbloquear 16 delas. E pra estar desbloqueando, primeiramente, você pode estar jogando, então você vai fazendo essas continhas de matemática, você vai colocando aqui o resultado certo, tá? E aí ele vai liberando a parede até você chegar no final, tá? Vou mostrar aí pra vocês, né? Como vocês podem ver, que fica mais fácil. E aí você ganha, nesse caso aqui, uma estrelinha. Mas além disso, pra você tá ganhando mais dessas estrelinhas, você pode tá girando essa roleta. Então, a cada um tempinho aí, você consegue tá girando a roleta. Além disso, tem essa área de prêmios, que você tem vários prêmios que você, conforme vai jogando aqui, você pode tá ganhando esses prêmios. Além disso, você também tem a parte dos pets que te ajudam a ganhar mais dinheirinho e você pode trocar ele por speed e outras coisas. Então, você literalmente tem que jogar o jogo e dando upgrades aqui no jogo, que você consegue estar evoluindo bem mais rápido. E aí você vai desbloqueando até chegar no level 16. E óbvio que durante esse tempo já vai dar os 45 minutos. Então, se você quiser estar desbloqueando esse item, é basicamente só precisa estar fazendo isso, ok? Então, bora lá pro próximo item. O jogo é TNT Mutant Mayhem. É esse jogo aqui. Pessoal, assim que você entrar, você vai ter que clicar nessa opção para estar assistindo a esse vídeo. No meu caso, eu entrei no meio do vídeo, então não vai contar. Você precisa começar a assistir desde o início e até o final do vídeo. O vídeo deve demorar uns 5 ou 6 minutos no máximo, pessoal. Então, assim, é realmente só ficar aqui na sala esperando até você ganhar o emblema. Então, vou estar acelerando o vídeo para mostrar para vocês que eu consegui o emblema desse jogo tudo certinho. Pronto, pessoal, já consegui o emblema aqui desse jogo. E essa foi a mochilinha de tartaruga que eu consegui ganhar nesse mapa. É só você estar escrevendo Blueberry aqui no Roblox e entrar nesse jogo aqui. Pra tá pegando o primeiro item, a gente vai entrar nessa área do shopping, bem na entradinha do jogo. E assim que você for teletransportado, você pode mudar aqui de walk pra run, pra você correr mais rápido. E você vai passar aqui debaixo dessa escada, vir nessa parte aqui onde tem esse carrossel e colocar em tirar uma foto. Ele vai dar esse count de 3 segundos e você vai tirar uma foto. Assim que você tirar a foto, vai aparecer ali o band-aid. Como eu já tinha conseguido o item, não apareceu pra mim. O próximo item, pessoal, você vai vir aqui nesse meio onde tem
vários tabletzinhos ali. E a gente precisa coletar todas essas figurinhas aqui. E pra tá coletando elas, é só você passar aqui nesse círculo e tá clicando e interagindo com cada uma desses totens. Eu, pessoal, já tinha conseguido esse item também, mas eu tô mostrando aqui pra vocês, pra caso você não tenha pego. É bem facinho, pessoal. Você demorar, tipo, um minutinho pra fazer isso. É só você sair clicando em todos e colocar em close. É bem facinho. E assim que você terminar, você já também vai estar ganhando um band-aid. Eu não ganhei porque eu já tinha conseguido o item com item grátis. E aqui, esses foram os dois itens grátis que eu peguei. Primeiramente, essa caneta super fofa que eu achei uma gracinha. E segundo, esse daqui que é um cachorrinho muito bonitinho também. O próximo jogo é o David Brustes. É esse jogo aqui. Pra tá conseguindo o item, pessoal, a gente precisa jogar 5 vezes o minigame. A dica que eu dou é só você primeiro tá entrando aqui e tá sempre escolhendo a opção de dash, porque esses jogos são bem rapidinhos e bem fáceis, os outros são mais demorados. Então você sempre escolha a opção de dash, pessoal. E outra dica é sempre tá entrando em server privado, porque assim você consegue tá escolhendo e não precisa que ninguém esteja ali atrapalhando e tudo mais, porque às vezes é mais difícil com outras pessoas, porque elas podem votar no mapa que quiser. E é gratuito o mapa, então assim, fiquem tranquilos que é bem facinho. Então esse daqui ele é bem rápido pra você tá ganhando. Eu vou tá acelerando e eu vou tá finalizando todas as 5 minigames e tem que acabar até o final porque vai mostrando e computando todos os minigames que você conseguiu completar. Então bora lá tá completando todos os minigames. Prontinho, já consegui aqui o nosso querido emblema, completei todos aqui, olha, pra vocês verem. E esse daqui foi o item grátis que a gente conseguiu neste mapa, pessoal. O jogo se chama Pinhata Smashing, pessoal, é esse jogo aqui, é só você tá entrando nele. Assim que você entrar, ele vai começar como se fosse ali um mini tutorial explicando como funciona o jogo e tudo mais. E é só você realmente tá seguindo todo o tutorial inicial pra gente poder tá pegando os itens, tá? Então você precisa fazer o tutorial. E eu vou estar ensinando como pega os dois itens. E aqui, pessoal, já completei a primeira parte, que foi o tutorial. Agora a gente vai estar indo para outra parte do mapa, que é onde a gente vai estar conseguindo pegar o primeiro item grátis. E aqui, pessoal, você vai estar vendo que tem essa parte, que tem alguns stickers, como a gente pode dizer. E basicamente a gente precisa coletar todos esses 3. Você pode ver que eu tô com 0 de 4 em todos. E basicamente eu preciso coletar esses personagens. Mas como é que eu coleto tanto essa raposa, esse robô e esse outro robôzinho ali? Eu vou estar ensinando pra vocês. No mapa em si, vocês vão perceber que tem vários desses ovinhos correndo. E aí a gente tem que capturar eles. E cada ovinho vai ter um bichinho dentro. E basicamente a gente precisa encontrar o ovinho que tem o personagem que a gente precisa. Ou seja, a gente tem que achar um que vai ter a raposa, o outro que vai ter esse personagem ali como se fosse um super-herói, e o outro que vai ter esse robôzinho metálico. Então eu preciso coletar 4 de cada um. Olha, por exemplo, esse aqui não é o bichinho que a gente queria. Então é só dar X e tentar pegar outro. E aí, pessoal, assim que você encontrar um que seja equivalente ao que você precisa, você só clica ali pra você tá comprando ele, tá? E aí é super simples, olha, eu consegui já encontrar um e eu vou comprar. Pronto, ou seja, eu já peguei um deles. Às vezes tem uns que valem mais do que um, por exemplo, eles já valem 3 ou 4 vezes. Então, se você pegar um e ele já dá mais de 4 ou 5, tudo bem, é melhor ainda que só pegar um você já consegue. Só que tem uns que dão um valor muito baixo. E óbvio, tem uns que são bem mais raros do que outros, então é um pouquinho difícil. E é só você realmente sair andando pelo mapa. E a recomendação realmente é você ficar apertando Shift, que aí você corre mais rápido e fica caçando
espalhando esses ovinhos aí pelo mapa até você conseguir encontrar todos que você precisa. Uma coisa legal é você tá clicando aqui na parte da sua mochilinha e tá vindo aqui no inventário e equipar esses personagens, que eles vão te dar alguns bônus pra você conseguir correr mais rápido ou também conseguir tá capturando mais fácil. Então isso é muito importante, que vai te ajudar bastante, pessoal. Caso você não tenha o dinheiro suficiente pra tá comprando mais um bichinho, você pode tá vindo aqui nessas coisinhas que tem na árvore, que são as pinhatas, e quebrando elas, que elas vão te dar mais moedinhas e vai ser o suficiente pra você comprar mais um ovinho. Então você colete bastante delas, que vai ser muito necessária. Por exemplo, esse daqui, olha, ele custa 844 e eu não tenho esse dinheiro, então eu preciso tá coletando mais. Enfim, pessoal, agora eu já coletei todos os stickers que eu precisava. Agora eu vou voltar lá na parte onde a gente tinha interagido lá com os stickers, e ali eu vou estar interagindo com o personagem. E pronto, pessoal, eu já consegui o primeiro item grátis. Pra tá coletando o segundo item grátis, pessoal, é só você tá me seguindo, que a gente vai pra essa outra parte do mundo que desbloqueou agora. Por isso que você precisa ganhar o primeiro item, porque senão você não desbloqueia essa parte pra pegar o segundo item grátis. E aqui, pessoal, vai ser meio que o mesmo processo, mas primeiramente é só você tá me seguindo, que a gente vai chegar pra conversar com esse outro bonequinho, onde ele vai pedir pra gente pegar mais stickers. Esse daqui, pessoal, todos foram bem simples. O que eu demorei um pouquinho mais pra pegar foi o unicórnio. Eu não sei porque ele nem era tão difícil, mas eu demorei um tempo. E é o mesmo processo. Você só vai ficar pegando esses ovos. E aí, se acabar o dinheiro, você pega as pinhatas. E aí, conforme você não vai achando os ovinhos que você quer, só você dá X e não precisa coletá-los. E a dica é você sempre equipar novos bichinhos pra você ficar cada vez mais forte. E assim você conseguir tá coletando todos eles e vir interagir com esse personagem. Só que assim que você interagir ainda, você precisa fazer mais um processo. Você vai ter que vir aqui e, se você perceber, você tá aqui, pelo menos eu, estou com só 3 de força. E eu preciso chegar aos 40. E pra chegar aos 40 de força, eu vou vir aqui na parte do meu inventário, interagir aqui com os meus bonequinhos, onde a gente equipa, e vai colocar ali na opção dessa bolinha onde tá força. Ali ele vai mostrar todos os bonequinhos mais fortes que eu tenho nessa categoria que eu coloquei. E ele já deixa filtrado, é só colocar todos eles. E aí ele tem que dar no mínimo 40. No meu deu mais de 40, então tá tudo bem. Depois que você fizer isso, você vai ter que me seguir, porque a gente vai para uma área específica, pessoal. Então é só você tá me seguindo aqui. E agora a gente vai ter que tá quebrando aqui com esse gravetinho essa parte do poço. E aí é só você tá me seguindo de novo. Quando chegar aqui, pessoal, você vai ter que estar interagindo com esse baú, que assim que você abrir ele, você vai estar ganhando o emblema com o item grátis. E agora a gente vai estar conferindo como ficaram esses dois itens. Então aqui está a nossa baleiazinha super fofa de ombro roxa, que eu achei uma gracinha. E o segundo que eu achei muito bonitinho também foi essa coroa gigante dourada, muito bonita também. O próximo jogo é Wyambo World, eu não sei se eu pronunciei certo, mas é esse jogo aqui. Pra estar pegando o item, pessoal, você vai ter que vir aqui nessa parte e tá basicamente limpando toda essa grama, pessoal. É isso daí, não tem muito segredo. Pra tá ganhando o primeiro, você precisa limpar a grama 3 vezes. Só que tem um pequeno
pequeno probleminha. Ela tem um cooldown. Então, por exemplo, assim que eu terminei de limpar essa parte da grama, já começou um cooldown. Ou seja, tem que esperar ali de 2 a 3 minutinhos mais ou menos. E isso, por um lado, pode ser ruim, mas também é bom, porque não é só limpar a grama. Então é bem importante que vocês prestem atenção nessa parte, que não é só limpar a grama que vai te dar o item grátis. Você também precisa jogar 3 vezes aqui na área do tênis. Só que, pessoal, você não precisa fazer uma partida 100%. É só você vir aqui, entrar na parte de tênis, esperar que inicie a partida, e depois você vem em reset, assim que nem eu tô fazendo, que aí você já vai estar contando com uma partida. E aí você vai fazer esse mesmo processo mais 2 vezes. E aí, assim que você fizer 3, já vai contar. Outra dica que eu dou pra vocês é vocês também virem aqui, conforme vocês forem juntando moeda, e dar uns upgrades aqui no seu negocinho, porque isso ajuda a ir mais rápido, tá? E pra estar conseguindo o próximo item, você tem que fazer a mesma coisa, só que até chegar a 10 vezes, que aí você também vai estar ganhando o emblema com item grátis. Você precisa cortar a grama 10 vezes e você também precisa estar jogando aqui durante 10 vezes, pessoal. E esse foi o item que eu consegui neste mapa, pessoal. Então, pessoal, esses foram todos os itens que eu consegui aqui no jogo. Coloca nos comentários qual desses itens foi seu favorito e qual você vai tentar pegar. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo enorme e até o próximo vídeo. E tchau, tchau!